Eu voltei, agora é pra ficar. Vai tomar no cu, se eu dependesse de música eu tava na bosta. Galera, então nós estamos voltando com os vídeos. Deu um time aí, final do ano foi corrido pra caralho. Graças a Deus, bombou de tatuagem, a gente trabalhou bastante. Fizemos meio nas coxas um vídeo final do ano só aí e tal, pra poder não deixar vocês na mão. Estamos voltando agora, beleza? Esse é o vídeo só de chamada pra vocês, pra vocês ficarem ligeiros que na semana que vem tem vídeo novo no canal. Tem coisa nova aí pra todo mundo. Graças a Deus que eu não dependo disso aqui pra viver, senão eu tava na merda, tava debaixo da ponte, sei lá, fazendo o que da vida, me prostituindo, não ia ganhar dinheiro também. Vai aparecer aqui no canto aqui um pouco dos trampos do final do ano, beleza? Dê uma olhada aí, dá uma olhada no Instagram, lá no Facebook. Quem tiver sugestão aí, põe no vídeo aqui embaixo, beleza? Um abraço pra vocês!